All over Brazil, there is a lack of blood in the blood banks. In the blood bank of the state of Bahia, the situation wasn't different. It's a fact. People only think about donating blood when someone they really like is in need. So to increase the donations, we made an invitation for people to donate blood for their greatest passion. Their football team. We took off the red from the traditional jersey of Vitória from Bahia, one of the most important teams in Brazil. For the color to come back, fans would have to do their part, donate their blood for the club. It started with a press conference minutes before the game. As soon as the team entered the field, each supporter was directly impacted in two ways. They saw new uniforms and received a leaflet with instructions on how and where to donate blood. In the stadium's big screen, the actor Wagner Moura, famous for playing the Capitão Nascimento in the Tropa de Elite films, reinforced. Only with the direct participation of the fans, the color would return to normal. Vamos participar dessa campanha. During the first game, we launched the campaign. Vitória sempre deu sangue pra você. É hora de retribuir. A campanha em prol do Imoba foi lançada sábado no jogo contra o Avaí. Parabéns, ô Vitória! É um rubro negro que tirou o vermelho porque tá faltando sangue no Brasil e na Bahia. A cada jogo, uma listra vermelha na camisa, simbolizando o número de doações. O Vitória tá fazendo uma campanha para doação de sangue. E assim voltar a vestir as cores rubro-negras. A gente sabia que ia ter uma repercussão nacional, mas a repercussão internacional realmente foi uma grande surpresa pra gente. Meu sangue é rubro-negro, chega ao final nessa terça-feira. O Vitória conseguiu mobilizar a torcida. Eu acho que eu nunca fui tão impactado quanto essa campanha do Vitória.